Fala galera, beleza? Faz um tempo que eu não gravo um vídeo, mas arranjei um tempo aí pra fazer um videozinho pra galera. Hoje é sábado, né? Hoje é dia 7/1/2017, né? Hoje eu tô filmando aqui um Honda Fit na verdade. E o cliente reclama de um barulho no motor. Desmontei a caixa de ar dele e verifiquei um barulho estranho no compressor. Eu vou filmar pra vocês, vou mostrar pra vocês o que tá acontecendo, falou? Tá aí o motor do Honda Fit. Eu vou dar a partida aqui pra vocês e vocês vão ver. O carro pegou, não sei se vocês já estão ouvindo o barulho. Vou lá filmar o compressor. Olha como tá isso. Agora eu vou ligar o ar-condicionado e vai ver como vai ficar o barulho agora. Não sei se vocês estão conseguindo pegar bamba. Acho que tá ruim, não tá, galera? Vou notificar o dono do carro, pra ver se ele vai trocar o compressor, que deve ser bastante caro, bem caro esse compressor, ou vai mandar pro reparo, ó. Lembrando bem que ele já mandou reparar esse compressor uma vez, mas já faz um tempinho. Vou notificar ele e vou ver o que vamos fazer. Qualquer novidade aí eu falo com a galera. Falou galera, forte abraço, fui!